3, 2, 1 e... Meu nome é Madame Pique e eu cheguei para arrasar. Com o meu cabelo rosa vou fazer você cantar. Copa 2017, tem maior é perto de mim. Eu vim aqui com a minha galera para ver o vocal livre a começar em mim. Calma, eu vou lembrar. Isso. O pique e o cérebro, o cérebro. O pique e o cérebro, o pique. Não. Meu nome é Madame Pique e eu cheguei para arrasar. Com o meu cabelo rosa vou fazer você cantar. Copa 2017, tem maior é perto de mim. Aqui só tem profissional, a gente é legal, enfim. Rafael! Oi, Israel! É, tudo, tá tudo ali. Oi, Eli! Você cortou o cabelo igual eu? Sim, linda! Que adoro, que tinta você usou? Ai, eu usei morena tropical. Uau! Eu sou a Madame Pique e eu cheguei para arrasar. Com o meu cabelo rosa vou fazer você cantar. Copa 2017, tem maior perto de mim. Mas eu quero você assim. Mas não tinha nada acontecido. Se tivesse acontecido, então eu não se mereço isso. Se tem que se fazer, tem que se fazer com a própria pessoa que se merece isso. Não com a vida inocente. Copa 2017, tem maior perto de mim. Traz um pretinho pra mim que eu vou fazer você abençoar. Tô ficando abençoadinha, tô ficando abençoadinha, tô ficando abençoadinha, calma, calma, Alice. Ó, oh. Apertar, tem até a rima. Eu sou a Madame Pique e eu cheguei para arrasar. Com o meu cabelo rosa eu vou fazer você cantar. Copa 2017, tem maior perto de mim. Eu fui no concurso e comi muito pudim. Pra contar 2017, tem maior perto de mim. Ore por mim. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, pra você, eu quero ver vocês aqui. Tô aqui com a madame, tô aqui com o pessoal. O sol tá arregaçando o meu couro e o meu pé. Tá ligado? Nós vamos descer lá pra baixo, encher a piscina pra gente refrescar o sovaco. In West Philadelphia, born and raised. On the playground is where I spend most of my days. Chilling out, maxing, relaxing, all cool and all, shooting some b-ball outside of the school. When a couple of guys who were up to no good started making trouble in my neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared and said, "You're moving with your auntie and uncle in Bel Air." I begged and pleaded with her day after day, but she packed my suitcase and sent me on my way. She gave me a kiss and then she gave me my ticket. I put my Walkman on and said, "I might as well kick it." First class, yo, this is bad. Drinking orange juice out of a champagne glass. Com meu cabelo rosa, vou fazer você tocar. Cantar o exílio de 17 tem maior perto de mim. Depois daquele monstro, já estou ficando assim. Ai, esqueci um pedaço. Quer dizer que a dona Severina vai fazer 78 anos no domingo. Com muito prazer, uhul! E dona Severina, quantos filhos a senhora teve? 12, um aborto ainda, foi 13. Então tá bom. E qual era o nome dos filhos? Gilvan, Gilberto, Giovanni, Genival, Gustavo, Givaldo, Genoveva, Gilvaneide, Gilcélia, Gilvanete, Josefa e Josefa. Agora quer o nome dos 12 de Jacó? É o nome dos 12 de Jacó. Rubens, Simeão, Levi, Judá, Dana, Naftali, Gad, Azé, Issacar, Zebulon, José, Benjamim. Gilvan, Gilberto, Giovanni, Genival, Gustavo, Givaldo, Genoveva, Gilcélia, Gilvaneide, Gilvanete, Josefa e Josefa. Ai, perdi o fôlego. É isso aí! Parabéns pra você nessa data querida. Uhul! Muitas felicidades! Muitos anos de vida pra mamãe! Uhul! É bênção! Obrigada! A brincadeira de agora, o nome dela é Perto de Rir. Então a gente vai ter aqui um pouquinho d'água pra que a pessoa vai colocar na boca e também, assim, ó, pode ficar desse jeito e aí ela vai colocar, vai assistir um vídeo no nosso celular pra ver o que ela vai dar risada. E você, vai dar risada também? Opa, pacapim do meu sonho. É muita alegria. Ué. Opa, pacapim. Opa, pacapim, ué. É muita melodia. Vai lá, craia, vai lá, craia. Vai lá, craia, vai lá, craia.
Oh guys! Tudo caiu. Ai, Satanás. Aqui perto de Antônio Dias, parece que teve um acidente aqui, ó. Olha, não virado e tal. Ô moço, o que aconteceu? O caminhão tombou? Não, ele tava cansado da viagem, deitou pra descansar, você não tá vendo?